Oferecimento Ford Pack Embalagens, Avenida Carlos Salles Bloch, 1075, fone 4522-6700. Uptime, a primeira escola de inglês do mundo com realidade virtual e aumentada. O Conde Barbearia, a nobreza tem a sua cara, 2449-3023. Café Corporativo, aqui no Canal 25, eu sou Aguinaldo Oliveira e hoje venho aqui emocionado mais um, porque depois de 31 anos eu encontro Eliana Nascimento, minha colega de SESI, fizemos aí 8 anos de SESI juntos. Não faz tanto tempo assim, né, Eliana? Não, foi outro dia, né? Foi dia desses aí, né? Eliana hoje morando em São José dos Campos, mas é nossa filha aqui de Jundiaí. Eliana é coach de carreira, de vida e de carreira, certificada pela Sociedade Brasileira de Coach, minha colega lá da SBC, palestrante e psicóloga com pós em gestão de pessoas. A Eliana é idealizadora do programa Mulheres em Alta, de Alta Performance. Ela foi consultora de recursos humanos com foco em recrutamento e seleção, é esposa, é mãe de 2 filhos e, acima de tudo, é uma profissional muito realizada. Bom, eu vou contar uma coisa para vocês aqui, foca aqui em mim, aqui. Deixa ela aqui um pouquinho. A Eliana, ela é muito, como eu disse, é uma profissional realizada, mas ela é uma menina ainda. Semana passada, quando ela ficou sabendo que ela gravaria aqui conosco, ela soltou no Facebook, eu venho acompanhando, parece uma criança, tá? Muito feliz de estar aqui e eu estou feliz de te receber. Eliana, obrigado por ter vindo, é um prazer para nós aqui do Canal 25 do Café Corporativo te receber aqui conosco. Eu que agradeço, Aguinaldo, eu estou muito feliz, realmente, eu estou sentindo como fosse uma criança mesmo. E para estar aqui com vocês, com a sua audiência e parabéns para você pelo programa, tenho acompanhado, as pessoas comentando o seu sucesso, eu fico muito feliz por isso. Pois é, né? Mas a gente trabalha um pouquinho mais e dá certo. Eliana vai falar conosco sobre os desafios da mulher no mercado de trabalho. Afinal de contas, né, Eliana, a mulher no mercado de trabalho, até pouco tempo atrás, era um ser invasor. O mercado de trabalho pertencia aos homens, é isso mesmo? Isso. E hoje a mulher invadiu o mercado de trabalho e demonstra sua competência. Então eu te pergunto, para a mulher é importante ter uma carreira? Sim, é muito importante ter uma carreira. E, Aguinaldo, eu falo uma coisa para você que para mim é o pilar. A mulher, para pensar em carreira, ela tem que se conhecer. Então, assim, primeiro ela se olhar, ela se perceber. Então, ela conhecer quais são os talentos que ela tem, quais são as qualidades, quais são as forças que ela tem, o que ela ama, o que realmente desperta esse interesse para poder focar em carreira, né? E aí sim é um leque de escolhas, de possibilidades, de cursos, especializações. O que eu percebo muito, né, até na minha carreira como coach de mulheres, é que as mulheres têm vários papéis. Aquela mulher que se dedica à carreira, exclusivamente a carreira, e ela abre mão de um relacionamento, de um casamento e da maternidade, porque ela se realiza na carreira. Tem aquela mulher que ela escolhe a carreira, o casamento, né, e os filhos, e aquela mulher que ela quer a carreira e um filho. Ela não quer um relacionamento, ela quer ser mãe, né, exercer a maternidade, mas a carreira. E o que é mais importante que eu vejo, né, nessas mulheres? Elas vão atrás, elas escolhem o que elas querem. Então, eu acho isso, esse movimento delas, né, de atitude muito bonito. As mulheres têm esse poder hoje de escolha, elas conseguem até se desprender daquele preconceito da sociedade e poder viver uma vida que ela escolheu e não a vida que está descrita pela sociedade. Exatamente. Então, assim, como que ela chega nesse nível? Ela se conhecendo, né? Ainda a sociedade, ela vê essas mulheres às vezes com certa estranheza, por exemplo, a mulher que quer só carreira e não quer ter um relacionamento, não quer um casamento e não quer maternidade. Mas se ela está certa disso, ela vai em frente. E ainda existe o preconceito no mercado de trabalho? Sim, e muito. A mulher, ela ainda... Como que ela consegue conviver com esse preconceito do mercado de um modo geral? O que eu percebo é que, assim, ainda no ambiente corporativo, o maior número de cargos de liderança, de gestão, são dos homens. Dados estatísticos. E até cargos estratégicos, hoje são ainda os homens que estão nessa posição. Mas as mulheres estão aí para mostrar todo o seu talento, todo o seu brilho. E, às vezes, nessa convivência do mundo corporativo, o que se percebe? Às vezes as mulheres recebem algum tipo de piadinha, por exemplo. Ah, esse departamento são só de mulheres, tá vendo? Tal coisa acontece porque só tem mulheres. Ou há comentários do tipo, olha, sei lá, às vezes é uma diretora, ela tá de TPM. Sim. Então a mulher, às vezes, ela tem que conviver com isso e tem que ter o jogo de cintura, né, para conviver. E eu falo que esse jogo de cintura é uma arte, né? Mas esse mercado está mudando, porque a mulher ela tem a característica de seguir mais à frente com os estudos. Estatisticamente também nós percebemos isso. As mulheres elas são maioria nas pós-graduações, em graduações maiores. Isso vai refletir depois de um tempo também no mercado de trabalho. Com certeza. Você entende assim? Sim, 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 sim. Ok. Eliana, agora, quando a mulher precisa escolher entre carreira e o modelo tradicional de família, existe influência da família dela? Existe a influência do marido? Existe a influência dos pais, da família em geral nessa decisão? Existe, existe. A mulher nessa questão ela fica num dilema muito grande e muitas vezes ela se sente presa de o que fazer e como fazer, né? Então muitas vezes ela fica indecisa para que lado ir. Muitas vezes ela procura um especialista para ter uma outra opinião neutra para saber qual decisão tomar. Mas ela, em determinados momentos, ela chega a ser acusada de abandonar a família em função Sim. de uma carreira. E aquela história da mulher ter um reconhecimento financeiro maior do que a do marido ainda incomoda a família? Ou os homens já estão mais abertos a isso, de achar, puxa, se minha mulher está sendo bem reconhecida financeiramente, melhor para mim, né? Minha família vai ascender financeiramente mais rápido. Como que está sendo essa relação hoje? Tem casos de mulheres que têm, né, um cargo que ela acaba tendo um cargo e um salário, né, diferenciado do marido. E tem casos e casos, mas a grande maioria consegue conviver isso muito bem, né? Se tem um bom casamento, uma boa comunicação, uma boa parceria, porque eu falo que casamento é parceria. Eles conseguem entrar num acordo, até para planejar a questão do filho, né, para saber, né, agora eu vou me dedicar à maternidade, né, que envolve toda uma mudança de orçamento dentro de uma família, né? Sim. Sobre maternidade, a gente vai falar um pouquinho no segundo bloco, mas eu ainda sinto que o relacionamento muitas vezes fica prejudicado quando a mulher ascende mais rápido do que o marido, no caso de um casal. As mulheres procuram uma ajuda profissional familiar nesse sentido, as famílias procuram e os profissionais, eles conseguem ajudar nesse sentido? Sim, tem algumas mulheres que inclusive eu assessorei, que eu assessoro, mulheres que estão no destaque, né, de gestão, cargos de gestão, e elas procuram uma ajuda para saber, né, poxa, meu marido está com dificuldade, eu estou brilhando, né, estou no melhor momento da minha carreira e ele não está conseguindo perceber isso. Então ela busca ajuda sim para saber como lidar com essa situação, né, para que eles, que possa levar isso e tomar as melhores decisões do casal. Tá. E como fazer? Por onde ela pode começar para mostrar para a família dela que a ascensão profissional dela é de toda a família? É assim, ela ter clareza e autoconhecimento nela. Eu acho que é de dentro para fora. Então ela tem que se conhecer, todos os talentos, para ter essa comunicação eficaz e mostrar para a família os ganhos, né, que vai ter, né, que não é só ela, mas é toda uma família que está ali naquele contexto. Legal. Então, Eliana, até daqui a pouco. Nós voltamos depois do intervalo. Em modernas instalações e sob direção do Dr. Carlos Alberto Basso, nossa clínica preza por um atendimento humanizado e garante ambiente seguro, agradável e com fácil estacionamento. Tudo isso para atender a você e sua família com o que há de mais moderno em tecnologia vacinal. Instituto de Vacinas Jundiaí, Rua Barão de Tefé 405, Anhangabaú. Voltamos aqui para o segundo bloco, Café Corporativo, esse programa que tem o objetivo de trazer entrevistas, temas com técnicos do mundo corporativo para colaborar com a sua carreira, para colaborar com a sua empresa, para colaborar com tudo aquilo que você coloca como objetivo. Nos acompanhe hoje com Eliana Nascimento. Eliana, nós já começamos conversando aqui a respeito do universo feminino no mercado de trabalho. E agora nós vamos falar sobre o assunto maternidade. Essa é a principal diferença entre a carreira do homem e a carreira da mulher. A mulher, quando tem o bebê, ela fica um tempo afastada do trabalho, da sua carreira, da sua empresa. E aí, quanto que isso atrapalha, quanto que isso não atrapalha? Conta um pouco pra gente. Tá. Excelente pergunta, Aguinaldo. Eu percebo que tem dois cenários. O primeiro cenário é quando a mulher ela já está trabalhando, ela já está inserida no mercado corporativo e ela sai para se dedicar à maternidade. Aí ela pega, ela aproveita e muitas vezes ela emenda com férias para voltar depois. Essa mulher que eu percebo, né, que depois depois, quando ela voltar no mercado corporativo, ela vai ter que correr atrás desse tempo que ela ficou fora do mercado. Principalmente se a empresa for uma empresa muito dinâmica, onde tiver muitas informações, então assim, ela vai ter que se atualizar rapidamente, porque é ela que tem que se adaptar à empresa, não a empresa se adaptar ao momento que ela está. Então ela fica já, né, no período da maternidade fazendo esse planejamento. E um outro cenário, né, é quando a mulher ela não está trabalhando, então ela está de licença maternidade e por alguma questão ela não vai continuar, a empresa sinaliza que não vai ficar, enfim, ou ela toma a decisão de sair da empresa. Que acontece muito. Acontece, né, sendo no primeiro, no segundo ou no terceiro filho, e aí ela fala, poxa, agora eu quero me dedicar à maternidade. Nesse ponto, tem muitas mulheres que querem estar fazendo alguma coisa na carreira. Então eu sugiro para que e nesse sentido, é bem desafiador se ela tentar sozinha, né? Porque ela vai ver muitas portas fechadas. Então eu indico que ela procure um especialista de carreira para que eles possam elaborar um plano de ação. Quais são as possibilidades que ela pode ter? De repente, trabalhar menos, ter uma jornada menor na carreira e ficar mais tempo com os filhos, que é isso que as mulheres querem. E ter mais tempo para elas, né? Que ela possa mesclar a vida profissional e a vida familiar também. A mulher gosta de estar com os filhos nessa primeira fase da idade dos filhos, né? Que é importante, que é a fase dos 2 anos, né? Ok. Eliana, muitas vezes a gravidez não é planejada. É comum a mulher estar na faculdade, estar ainda num processo de formação acadêmica e acontece de vir a gravidez. E aí a carreira fica um pouco mais complicada ainda, né? Como que se lida com isso? O importante é ela ter essa parte do foco, dela saber o que é importante, priorizar e ter esse equilíbrio, né? Esse equilíbrio, porque principalmente emocional. Então ela tem que estar bem com ela mesma para ela poder gerenciar tudo isso, porque assim, os recursos são delas, internos. Então é importante que ela se olhe, se conheça, para que ela possa dar conta de tudo. E eu falo que a mulher, na realidade, ela não é sexo frágil. A mulher, ela dá conta de tudo, ela é multitarefa e eu vejo que essa mulher é muito forte hoje, cada vez mais forte. Muitas coisas mudam com a maternidade. Eu acredito que o importante é a pessoa não, como você própria disse, o importante é não perder o foco. Muitas vezes, quando surge uma maternidade não planejada, a pessoa usa aquilo como se fosse até uma desculpa para deixar os objetivos escaparem. Uhum. Ou seja, a maternidade também não é problema para uma carreira, ainda que seja no início da vida acadêmica daquela profissional. Não, desde que ela tenha autorresponsabilidade, né? Ela não pode ser considerada como vítima, ela se colocar num papel de vítima, ela tem que ter autorresponsabilidade, né? Eu tenho essa situação, então eu vou assumir e vou correr atrás dos meus objetivos, né? E dá para fazer isso perfeitamente. Isso é feito, basta manter aquele mesmo objetivo que tinha antes, vai fazer por um outro caminho talvez, sim, mas conseguimos o mesmo objetivo, com, né? Certeza. Legal. E como competir de igual para igual com o homem no mercado de trabalho, uma vez que lá no início da nossa conversa aqui você me disse que ainda existe muito preconceito? Existe. Como fazer para competir? Eu acredito que se considerar a mulher, aquela mulher que fez a escolha de casar e ter filhos, essa mulher ela não consegue competir de igual para igual, porque ela já está abraçando três pilares importantes na vida de um ser humano. Mas aí também ela não pode ficar frustrada com isso, porque foi uma opção que ela fez. Foi uma escolha. Uma escolha. Foi uma escolha. E essa escolha também traz benefícios e também a deixa feliz. Sim, sim, sim. Se é importante para ela a carreira, se é importante o casamento e se é importante a maternidade, tá tudo certo. É consciente, ela tem a autorresponsabilidade. Ok, é isso que eu quero. Ok. Né? Porém, ela não fez essa opção. Ela fez a opção de ser realmente uma profissional, uma executiva, priorizar a carreira, mas ela vai para o mercado de trabalho e com toda a sua competência ainda encontra o preconceito. E aí? E aí que ela tem que ter o autoconhecimento. Eu vejo que essas mulheres cada vez mais elas estão buscando especialistas para que elas possam se conhecer na potencialidade máxima, quais são os pontos fortes que ela tem. E quais são os pontos fortes que a mulher tem? Se você falar assim para mim, Eliana, quais são os pontos fortes que a mulher vem depois da maternidade, eu vou falar para você o seguinte, que a mulher depois da maternidade, ela vem com resiliência, ela vem com paciência, ela vem com empatia, a comunicação dela muda, enfim, ela e pode se considerar a maternidade numa área de gestão de pessoas, por exemplo. Numa área de gestão de pessoas é o cuidar. Então isso mexe muito. Né? E é isso que eu vejo acontecendo dentro das corporações. A mulher ela volta diferente e as pessoas percebem isso. Perfeito. Recentemente eu vi até uma historinha onde uma mulher saindo para a licença maternidade teve dificuldade de voltar para o mercado de trabalho. E quando ela dizia que ela havia ficado tanto tempo, né, 5 anos cuidando das crianças, o mercado não dava oportunidade. Então ela mudou o currículo dela e começou a pontuar todas as competências que a maternidade trazia. É isso que você quer dizer? Sim. Porque a maternidade ela traz uma série de competências que nós não conseguimos lá dentro da empresa, no dia a dia, no escritório, na nossa carreira profissional, não é verdade? É um divisor de águas, eu falo. Né? É um antes e um depois. E a liderança com um profissional dentro da empresa, a gente ainda tem a opção de interromper, né? Uhum. Por exemplo, eu não quero mais trabalhar aqui porque eu não estou gostando, eu saio. Na família não dá para sair. Não tem como. Pois é. Eliana, ok. Uma dica final para as meninas que estão nos assistindo, vale a pena ir em frente com a carreira profissional? Sempre, sempre. Eu falo que carreira profissional é paixão. Não tem como, você vai passar a maior parte do seu tempo dentro de uma empresa. Então você tem que adorar, você tem que amar o que você faz. Não existe mais ou menos, eu sempre falo isso. Então é paixão, verdadeiramente amar e correr atrás desse objetivo. Vou fazer uma pergunta final para você. Você ama a sua carreira? Amo, sou apaixonada. Eu respiro minha profissão todos os dias. Isso me dá um prazer incrível. E dá energia para cuidar do outro lado lá em casa também. Com certeza. Legal. Qual é o nome do seu marido? Francisco. Francisco. Francisco, um abração. Muito prazer aí em ter aqui a Eliana conosco de novo. E com certeza você é uma pessoa abençoada, porque tem essa pessoa aqui ao seu lado. Tá? Um abração para você. Um grande abraço a todo o público. Nós vamos com um pouquinho mais de cafeína agora lá pro Conde, onde a gente finaliza esse assunto. Em modernas instalações e sob direção do Dr. Carlos Alberto Basso, nossa clínica preza por um atendimento humanizado e garante ambiente seguro, agradável e com fácil estacionamento. Tudo isso para atender a você e sua família com o que há de mais moderno em tecnologia vacinal. Instituto de Vacinas Jundiaí, Rua Barão de Tefé 405, Anhangabaú. Mais cafeína aqui na Barbearia O Conde, a barbearia mais charmosa aqui da cidade, com certeza. E hoje nós falamos lá no estúdio com a Eliana Nascimento, essa pessoa fantástica, especialista no assunto mulher no mercado de trabalho. Mercado corporativo para mulher não tem tanto tempo que ele é aberto não. Se você conversar com as pessoas da sua família, das gerações anteriores, você vai perceber que lá na década de 50, 60, 70, eram heroínas somente que iam para o mercado de trabalho. Porque o conceito mulher, família, dentro de casa era muito forte ainda na sociedade e as mulheres elas ficavam quase que marginalizadas quando elas resolviam seguir uma carreira. Então, imagina antes disso então, imagina como foi para Carmen Miranda poder ser uma pessoa internacionalmente conhecida, né? Muito complicado. Agora, tem uma coisa que eu ouvi uma vez de uma senhora de 95 anos e eu guardei isso. Nada vai te segurar quando você tem força de vontade, quando você tem talento. Uma bola, se você pegar uma bola de plástico e jogar e segurar, tentar segurar no fundo da piscina, a bola sobe. Você cansa de segurar a bola lá embaixo. Ela não cansa de querer subir. É a mesma coisa para você, mulher, quando você quer ter sucesso na vida. Você pode enfrentar preconceito, você pode ter dificuldade com a sua empresa, pode ser que a sua empresa não te dê tanta abertura quanto ela dá para os seus colegas, mas se você tiver talento, se você tiver força de vontade, você vai fazer que nem a bola e uma hora você vai subir. As pessoas vão cansar de tentar te segurar, você não vai cansar de querer subir. Mulher, ela é multitarefa. Eliana falou, usou exatamente essa expressão, multitarefa. Porque a mulher, ela tem a capacidade de fazer uma série de coisas ao mesmo tempo. A mulher, ela consegue cuidar das crianças, ela consegue, num trabalho doméstico, passar roupa, prestar atenção no que está acontecendo na televisão e ainda falar no telefone, ao telefone, com a outra colega, né? O homem não consegue fazer isso. O homem, se ele estiver assistindo futebol e a mulher falar com ele, ele pede para esperar um pouquinho, porque o homem é focado, ele tem um único foco no trabalho dele. Isso vem lá da Idade Média, né? Os homens eram educados para quê? Para o foco, para a mira. Os homens eram educados para a guerra, eles eram preparados para a guerra. A mulher era preparada para multitarefas, para cuidar dos filhos, da família. Então ela tinha que ter olhos por todos os lados. Mulheres, usem isso ao seu favor. Homens, abram espaço, porque nós temos muito que aprender com elas. E se elas estiverem bem no mercado de trabalho, nós também vamos estar bem. O mercado de trabalho crescendo tem lugar para todo mundo. Se tiver lugar para todo mundo, tem consumo para todo mundo, gera mais economia. É nisso que a gente tem que se ligar. Esse é o Café Corporativo. Se você quiser falar conosco, manda um e-mail para mim, aguinaldo@cafecorporativo.com.br. E a gente vai debater um pouquinho mais sobre esses temas. Até lá, até a semana que vem. Oferecimento Ford Pack Embalagens, Avenida Carlos Salles Bloch, 1075, fone 4522-6700. Uptime, a primeira escola de inglês do mundo com realidade virtual e aumentada. O Conde Barbearia, a nobreza tem a sua cara, 2449-3023. Em modernas instalações e sob direção do Dr. Carlos Alberto Basso, nossa clínica preza por um atendimento humanizado e garante ambiente seguro, agradável e com fácil estacionamento. Tudo isso para atender a você e sua família com o que há de mais moderno em tecnologia vacinal. Instituto de Vacinas Jundiaí, Rua Barão de Tefé 405, Anhangabaú.